dele ou enxergar muito pouco. Então a gente usa às vezes o celular para puxar o zoom em determinada situação para que ele possa enxergar. E tudo que está acontecendo eu acabo tentando descrever para ele da melhor forma possível. Falando o que está acontecendo, né, quais os momentos do jogo, para que ele não só ouça o barulho da torcida, mas para que ele possa imaginar em campo o que está acontecendo. Já que ele não pode estar vendo, ele vai criando na mente dele, dentro aqui das minhas limitações de torcedor também, eu vou falando com ele o que está acontecendo e a gente vai seguindo aí, assistindo o jogo. Assistimos o jogo do Brasil mesmo, a gente assistiu, teve áudio de descrição. Fica aí a dica, se tivesse isso eu acho que seria fantástico para que as pessoas que têm deficiência visual pudessem vir mais ao estádio e se aproximar mais do esporte, porque realmente vir no estádio e ter essa energia é fantástico, mas precisaria de alguém explicar o que está acontecendo, para a pessoa ter uma noção mais clara, quem está atacando, senão você acaba torcendo até para o adversário, isso aí não dá. Então é basicamente é isso que eu tento fazer com ele, para que na hora dessa empolgação seja o Galo que está atacando para a gente comemorar junto.